Olá, bem-vindos ao nosso canal Passeio pela Poesia, e a nossa poesia de hoje se chama Epígrafe número 5 e foi escrito por Cecília Meirelles. Gosto da gota d'água que se equilibra na folha rasa, tremendo ao vento. Todo o universo, no oceano do ar, secreto vibra e ela resiste no isolamento. Seu cristal simples reprime a forma no instante incerto. Pronto a cair, pronto a ficar, límpido e exato. E a folha é um pequeno deserto para a imensidade do ato. Eu espero que você venha gostando de apreciar poesias, pois ela nos ilumina sempre o nosso dia. Eu vou deixando vocês por aqui, mas espero vocês ansiosos na nossa próxima poesia. Forte abraço!